E o projeto que prevê aumento salarial para os guardas municipais de Cascavel foi analisado hoje pela manhã na Câmara de Vereadores. A tão esperada valorização salarial está perto de acontecer. Hoje, o projeto de lei do Executivo passou pela primeira votação. E se aprovado amanhã, o salário base dos guardas municipais de Cascavel passará de R$ 1.728 para R$ 2.300. Nós estamos perdendo muitos guardas para outras cidades, outros centros, outras funções, uma vez que a valorização ela não estava à altura e à expectativa. Nós sabemos que trabalhar com a segurança pública sai de manhã e não sabe se retorna de noite. Então, esta foi a sensibilidade do governo municipal de encaminhar essa mensagem de lei, este projeto, da valorização e reconhecimento. E isso vai ser um avanço histórico para a Guarda Municipal. Ela passa hoje de ser uma das guardas que tem um dos menores salários, vamos dizer assim, do Paraná, para um dos maiores. A despesa com a folha, que em 2022 será de R$ 941 mil, passará em 2024 para R$ 1.212 mil. A previsão orçamentária foi planejada. Nós votamos aqui o ano passado o aumento significativo também da rúbrica e do orçamento da Guarda Municipal, justamente já fazendo aí uma análise de que esse projeto seria encaminhado o mais rápido possível para a valorização. Hoje são 84 guardas municipais ativos, outros 66 estão em formação e com isso, a partir de maio, a expectativa é ter 150 guardas municipais nos quadros. A intenção é também que a valorização reflita positivamente nas ruas, onde a prestação de serviço acontece. No final de semana, nos apoios aí a transitar, nas situações de Lei da Maria da Penha, violência doméstica, maltratos animais, meio ambiente, a furtos, a perturbação do sossego, a Guarda Municipal em Cascavel efetivamente faz a diferença, tem feito a diferença. Guarda, ela faz um papel fundamental, ela ajuda a Polícia Militar no policiamento ostensivo e preventivo, né? E a gente sabe que se não tivesse a guarda e o efetivo da Polícia Militar, eu acredito que está o mesmo efetivo de quase 20 anos atrás no batalhão, então teria poucas viaturas rodando e com certeza a criminalidade seria bem maior. É a valorização necessária, né?